O primeiro-ministro japonês Shinzo Abe visitou Évora no passado sábado, dia 3 de maio, integrando-se na deslocação que o governante está a fazer à Europa. O primeiro-ministro do Japão chegou a Évora já passava das 16h30, tendo sido recebido pelo presidente da Câmara Municipal de Évora, Carlos Pinto Sá, nos espaços do Conselho. Após as boas-vindas oficiais, o grupo de cantares de Évora interpretou uma moda e, de seguida, o governante japonês e a sua comitiva foram recebidos no Salão Nobre, onde este assinou o livro de honra da cidade. Recorre-se a relação privilegiada de 470 anos entre os dois países, em particular com a cidade de Évora, onde chegou a residir uma comunidade japonesa que se converteu ao cristianismo. Um outro motivo que o levou a visitar Évora foi a vontade do Japão em explorar pontos de cooperação na área das energias renováveis. Daí ter estado na loja do InnovCity, onde, acompanhado pelo presidente do Conselho de Administração da EDP Distribuição, João Torres, tomou conhecimento do que é o projeto e de quais são as suas mais-valias em termos de eficiência energética. Desde logo uma indicação de que o projeto se vai tornando cada vez mais conhecido. E, portanto, foi com muito gosto que recebemos aqui o primeiro-ministro do Japão, de um país que é conhecido pelos seus avanços tecnológicos, pela forma como vai apresentando soluções nas várias áreas da indústria, e que detectaram Évora e que detectaram o projeto Innov Grid como um projeto interessante. E, nesse sentido, é mais uma prova de que estamos no bom caminho. Explicámos o que é que estamos a fazer, qual é o objetivo. O primeiro-ministro Abe ouviu com muita atenção e, naturalmente, nós sublinhamos, antes de mais, este reconhecimento de que o projeto é visto para lá das muralhas de Évora, para lá das fronteiras de Portugal. É um projeto que vai sendo reconhecido como um projeto que vale a pena visitar e com quem vale a pena aprender, vale a pena partilhar experiências. Embora as soluções de smart grid estejam um pouco por todo o mundo, o incidente em Fukushima fez o governo japonês pensar em energias alternativas. Neste momento estão perante várias questões essenciais para os dias seguintes do sistema energético japonês. E aí o tema da eficiência energética está no topo da agenda, a forma como se gera energia está no topo da agenda do Japão, e eu julgo que é nesse sentido, é com isso presente, que visita um projeto que é conhecido por ser um projeto onde se conseguiram resultados muito importantes numa cidade que existe, que funciona, que tem vida, e portanto não é um projeto construído a partir do nada. Portanto, nós com o Zé Burense e com a ajuda de muita gente temos feito esse trabalho aqui, concretamente conseguimos resultados positivos, e julgo que foi este impacto do projeto Innov Grid na eficiência energética que levou a que a agenda do primeiro-ministro do Japão pudesse encaixar algum tempo connosco na visita a Portugal. O primeiro-ministro japonês prosseguiu a visita pelo centro histórico, onde permaneceu cerca de 2 horas para conhecer melhor a cultura do povo alentejano.